O mineiro e o italiano viviam as barras dos tribunais por uma demanda de terra que não deixava os dois em paz. Só em pensar na derrota o pobre caboclo não dormia mais. O italiano roncava nem que eu gaste alguns capitais. Quero ver este mineiro voltar de a pé pra Minas Gerais. Voltar de a pé pro mineiro seria feio pros seus parentes. Apelou pro advogado, fale pro juiz pra ter dó da gente. Diga que nós temos pobre, que meus filhinhos vivem doente. Um palmo de terra mais para o italiano é indiferente. Se o juiz ajuda a ganhar, lhe dou uma leitoa de presente. Retrucou o advogado, o senhor não sabe o que está falando. Não caia nessa besteira, senão nós vamos entrar pro campo. Este juiz é uma fera, caboclo sério e de tutano. Paulista da velha guarda, família de 400 anos. Manda a leitoa pra ele, dará vitória pro italiano. Porém chegou o grande dia que o tribunal deu o veredito. Mineiro ganhou a demanda, o advogado achou esquisito. Mineiro disse ao doutor, eu fiz conforme lhe havia dito. Respondeu o advogado, se o juiz vendeu eu não acredito. Jogo meu diploma fora se nesse angu não tivermos que falou mineiro, nem mesmo eu tô acreditando. Ver meus filhinhos a pé, meu coração vivia sangrando. Peguei uma leitoa gorda, foi Deus do céu, me deu este plano. De uma cidade vizinha para o juiz eu fui despachando. Só não mandei no meu nome, mandei no nome do italiano. Estamos começando mais um Prosa, Café e Viola, diretamente aqui do Recanto do Cupim, no Complexo Galo Branco, na cidade de Franca. Tivemos o prazer de iniciar o programa interpretando esse grande clássico das modas de viola, o mineiro e o italiano. Tivemos, né, eu e meu companheirão, Jean Francer, né, que está sempre com a gente. Obrigado mais uma vez, Jean. Obrigado você, Ronaldo. Por dividir esse espaço comigo. Obrigado. Bom, e além do Jean Francer, que vai também acompanhar os artistas que vieram hoje aqui. Quem são os artistas? Estou recebendo, grande prazer estar recebendo uma dupla que tem muita história, muita estrada. Vieram de longe, vieram da cidade paranaense de Londrina. Estou falando de Peão do Vale e Valentim. É um grande prazer recebê-los aqui na nossa casa pela primeira vez. Obrigado, Ronaldo. O prazer é nosso, né? A gente veio, como você frisou, de Londrina diretamente para fazer o seu programa, porque a gente sabe da fama do programa, a divulgação, que é uma porta muito grande para a gente divulgar nosso trabalho. Prazer estar aqui com vocês. Um abraço do Peão do Vale. E um abraço do Valentim. Abraço, Ronaldo. Abraço, Jean, a todos vocês. Bacana. É um grande prazer tê-los aqui. Nós vamos ter muita história para contar e muita moda boa, né, para todos nós ouvirmos. E eu queria pedir para vocês começar cantando, pode ser? Vamos lá então. Opa, então vamos cantar uma música aqui. Do nosso CD. Isso, é do nosso CD e é de autoria do Valdemar Reis e do Lil. Oh, o Jeitão, rapaz, de Caboclo. Vamos lá. Se eu pudesse voltar ao meu tempo de criança, reviver a juventude
com muita perseverança, morar de novo no sítio, na casa de alvenaria, ver passarinhos cantando, quando vem rompendo o dia, eu voltaria a rever o pé de manjericão, a curruíra morando lá no oco do morão, os bezerros no piquete e nossas vacas leiteiras, e papai tirando leite bem cedinho na mangueira. Eu voltaria a rever o ribeirão Taquari, com suas águas bem claras, onde pesquei lambari, o velho carro de boi, o monjolo e a moenda, as vacas Maria Preta, a tirolesa e a prenda, na varanda tábua grande, cheia de queijo curado, e mamãe assando pão num forno de lenha ao lado, nossa reserva de mata, linda floresta fechada, as trilhas fundas do gado retalhando a invernada. Iria rever o sol com seus raios florescentes, escondendo atrás da serra, roubando o dia da gente, o pé de dama da noite, junto ao mastro de São João, que até hoje perfuma a minha imaginação. O caso é que eu não posso fazer o tempo voltar, sou um cocão sem chumaço que já não pode cantar, vou vivendo na cidade, perdendo as forças aos poucos, mas não consigo perder o meu jeitão de caboclo. Rapaz, é muito bom ouvir uma obra-prima dessa. Meu zóio tá meio torto aqui. Obra-prima dessa interpretada por duas vozes maravilhosas como de Peão do Vale e Valentim. Tenho certeza que o pessoal de casa também está se deliciando com isso. Peão. Vamos lá. Fala um pouquinho, vamos falar da carreira e tudo mais, mas eu queria que você falasse sobre esse CD, inclusive o Jeitão de Caboclo que tá nesse CD, né? Exato. Esse CD, a gente lançou ele já há cerca de uns 3 anos, a gente vem trabalhando esse CD. Ele contém 22 músicas, tem desde a música de viola, tem o Rei do Gado, tem o Jeitão de Caboclo, tem música dançante, música romântica. Bacana. Algumas, tem umas meia dúzia de autoria nossa, o restante é regravações, algumas coisas assim. E a gente está na estrada trabalhando esse CD. Bom, eu falei no começo que a dupla é de Londrina. Mas você, Peão, é daqui da região, nascido em Batatais e foi para lá novinho, como é que é isso? Conta você vê, gente. Rapaz, eu sou nascido em Batatais, então eu costumo dizer que eu sou um paranaense nascido em Batatais. Foi bem novinho para lá? Eu fui com 1 ano de idade, eu nasci aqui em 59, mas em 60 eu já estava lá. E por lá ficou? E por lá fiquei, estou até hoje. Você já é da região de lá mesmo, né, Valentim? Sim, sou de Itaguajé, pertinho de Londrina. A dupla Peão do Vale e Valentim já há quantos anos juntos? Desde 96, Peão do Vale e Valentim. 15 anos aí de estar. É, por aí. Bacana. Bom, vamos falar mais, mas eu queria ouvir mais uma. Vamos. Olá. O que vai, Valentim? Vamos fazer o desatino do nosso CD? Isso, essa música também foi regravada por nós, do saudoso Ronaldo Viola, nosso amigo, e do Zé Bill. Vamos.
em um quarto de hotel. Loucamente apaixonado, eu estou desesperado, feito uma estrela sem o céu. Sei que já é madrugada, que o meu sono que não vem, será que me convém sair assim cortando estrada, conversando com a solidão, pra encontrar um certo alguém? Será que me convém, ou tudo acabe dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante e o carro acelerei. Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, amor diferente, olhar de serpente, é o doce veneno que me satisfaz. Peão do Vale e Valentim. Bom, Valentim já tá cá. Com a viola em punho ali? Tocar viola perto de você, isso é... Ah, pai, que é isso? É uma humilhação. Não é assim, não. Antes de continuar a prosa, nós temos umas prosas boas demais. Vocês vão gostar das prosas nossas aqui? Verdade. Queria pedir vocês cantar essa um grande clássico da nossa música sertaneja aí que está vindo aí, né? É verdade. Essa música é de um poeta, dono de uma voz maravilhosa, que foi um grande cantor da música sertaneja, fez a diferença. O saudoso Peão Carreiro. Sim, sim. E ele, entre tantas coisas bonitas que ele compôs, Porta do Mundo é uma delas, que sem se tornou um hino. E a gente não tem como, cantando nesse estilo, não cantar essa moda. Lá. Né? Vamos lá. Vamos lá. Lá. Cantando
quando interpreta a poesia, levando a alegria onde há solidão. Destino é o meu calendário, o meu dicionário é a inspiração. A porta do mundo é aberta, minha alma desperta buscando a canção. Com minha viola no peito, meus versos são feitos pro cantar. É a luta de um velho talento, menino por dentro sem nunca cansar. É a luta de um velho talento, menino por dentro sem nunca cansar. Conta pra gente aquela história de você ter sido confundido com o Pião Carreiro. Conta pra gente aquela história. Pois é, na verdade eu comecei cantando lá no Vale do Ivaí, que é lá no Paraná. E como eu cantava muita música do Pião Carreiro, então eu ganhei esse apelido de Pião Carreiro do Vale do Ivaí. E então reduziu para Pião do Vale. Certo. E uma certa ocasião, Pião do Vale Valentim cantando lá em Platina, perto de Assis, do estado de São Paulo. O anunciante anunciava lá, o Pião Carreiro já tinha morrido. Daqui a pouquinho, para vocês aqui, o Pião Carreiro e o Valentim. Né? E anunciou umas 10 vezes. E a gente tinha um gaiteiro, um sanfoneiro, lá de Ponta Grossa, ele falava meio gauchado. Ele resolveu, na 10ª vez, ele foi lá e falou pro apresentador: escute aqui, ó. Se o Pião Carreiro aparecer aqui, não vai ficar um vivente aqui na plateia. Aí ficou, desculpa, é Pião do Vale. Então, isso é uma das foi coisinhas. Foi da 10ª vez. Umas coisinhas engraçadas que acontecem por aí. Bom, agora nós vamos atender um pedido de uma querida amiga minha, que é a Leni Palamone. Né? Esses dias ela pediu uma música que eu vou pedir pro Jean me acompanhar nessa moda. Podemos oferecer ela, Ronaldo? Claro. Vou aproveitar o gancho. Isso, vocês cantam muito bonito. Tá bonito. Vamos oferecer pro JC da Rádio Viola de Ouro. Para Sandra Peripato, para Cláudia Ramos, uma pessoa que divulga muito o Pião do Vale Valentim pela internet e vai divulgar esse programa também, com certeza. Com certeza. Pro mundo um parceirão todo. Aqui da gente. Parceirão. Grande JC. Enfim, né, Valentim? Toda a galera aí que tem recepcionado o Pião do Vale Valentim, iguais a vocês. E aproveitando o gancho pro Marcos Prado, pro Ademir Prado, toda essa plateia isso. Aqui. Aliás, essa produção maravilhosa aqui. Bacana. Gianda na maior força aqui. E você, sem dúvida. Bom, a música é uma música que foi resgatada do folclore mato-grossense, né, que fala da história da Guerra do Paraguai, né, e foi eternizada na voz de Pena Branca, nas vozes de Pena Branca e Chavantinho, e outras que também gravaram a música, é Cuitelin. Vamos lá? Cheguei na beira do porto onde as ondas se espalham. A carça da meia volta chega na beira da praia e o cuitelinho não volta, que o botão de rosa caia. Quando eu vim da minha
terra despedida parental. Eu entrei no Mato Grosso, dei em terras paraguaias. Lá tinha revolução. Enfrentei forte batalha. Saudade corta feito aço de navalha. O coração fica aflito, bate um e a outra falha. E os olhos se enchem d'água. E até a vista se atrapalha. Eu vou pegar seu retratinho e colocar numa medalha. Com seu vestidinho branco e um laço de cambraia, colocá-la em meu peito, onde o coração trabalha. Voltando aqui com o Peão do Vale e Valentim. Bom, vocês precisaram ter a oportunidade de conversar com esses dois. Dois caboclos bons de prosa. Eles é tão bom de prosa que aconteceu uma coisa engraçada com eles há um tempo atrás. Como é que... Conta pra gente aí, Valentim. Que eles disseram que vocês estavam dentro do carro. A conversa estava tão boa que aconteceu o quê? Rapaz, estava vindo eu e Peão do Vale. Nós íamos fazer um show em... Joviano. Aí a gente estava vindo e a gente interteu tanto na conversa, batendo papo daqui, batendo papo dali, que eu não vi o carro. Encostou sozinho, estragou o que aqui, meu Deus do céu? Uma hora dessa com chuva, quando eu erramos o velocímetro, tava zero de gasolina, paramos, acabou a gasolina, meu filho. Tinha que chamar um guincho, colocar o carro em cima, trouxe nós até no posto, deixou o carro lá, abasteceu pra seguir viagem. Olha os papos. Foi castigo, tava falando mar das outras duplas. Coisa boa. Mais uma moda? É, antes disso, nós queríamos passar o nosso telefone de contato para show. Fica à vontade. Né? Que é operadora 043-99-84-15-11. Operadora 043-99-84-15-11. Leva Peão do Vale e Valentim para qualquer lugar do Brasil com a nossa banda junto. E baratinho. E os internautas também acessem o www.peãodovalevalentim.com.br, Orkut e tudo mais. Estamos aí. Bom, hoje tá só os dois aqui, mas tem um grupo de apoio, nossa, tem uma banda que acompanha. Gente, né? Cantamos de tudo no show, cantamos desde a moda de viola até o universitário. Nós cantamos de tudo no nosso show. É, bacana. E cantam bem, né? O não que é mais sabe importante. Cantar, mas é atrevido. Ah, não, tenta, né? Mais um então? Vamos lá então. Nós já falamos do Ronaldo Viola, falamos do Peão Carreiro. Vamos falar na terceira, vou louco, dos três que o Praiano enterrou, né? Não pode faltar o Tião Carreiro aqui, né? Vamos lá, Valentim. Lá. Eu tenho um vizinho rico, fazendeiro e dinheirado. Não anda mais a cavalo, só compra carro importado.
eu conservo a minha tropa e o meu cavalo ensinado. O fazendeiro moderno só me chama de quadrado. Namorando a mesma moça e vejam só o resultado. E a moça falou, pra não haver discussão, vamos fazer uma aposta, a corrida da paixão. Gavino corre no carro, você no seu alazão. Eu vou pra minha fazenda, esperá-la no portão. Quem dos dois chegar primeiro vai ganhar meu coração. Ele calibrou os pneus, apertou bem as roelas. Eu ferrei o meu cavalo, que tem asa nas canelas. Granfino entrou no carro, pulei em cima da sela. Ele funcionou o motor, fechou as quatro janelas. Chamei o macho da espora, bem por baixo das costelas. Eu entrei pelos atalhos, pulando cerca e pinguela. Quando terminou o asfalto, ele entrou numa esparrela. Numa estrada boiadeira, toda cheia de cancela. Cheguei no portão primeiro, dei um beijo na donzela. Quando o Granfino chegou, eu já estava nos braços dela. O progresso é coisa boa, reconheço e não discuto. Mas aqui no meu sertão, meu cavalo é absoluto. Foi Deus e a natureza quem criou esse produto. Essa vitória foi minha e do meu cavalo enxuto. A menina hoje vive nos braços deste matuto. Peão do Vale e Valentim. Agora eu queria falar um pouquinho da história individual e até a formação da dupla Peão do Vale e Valentim. Você já está no sétimo CD, Peão, é isso? Isso, sétimo CD. E na verdade foram três LPs na três época. LPs. Foi de 89 até 95, Peão do Vale e Praense. Peão, né? Do Vale e Praense. Foram três LPs. E de 95, 96 para cá, Peão do Vale Valentim, com mais quatro CDs, no caso. Você teve uma pequena passagem com o Praiano, né? E por que acabou rápido assim? Eu conheci o Praiano quando ele gravou com o Tião Carreiro, certo. O último disco do Tião Carreiro, e tem uma música lá que eu também sou um dos autores dela, que é Eu, a Viola e Ela. É mesmo, rapaz? É um grande sucesso. Depois o tempo foi passando, o Praiano cantou com o Tião Carreiro, morreu. Depois ele gravou dois LPs com o Peão Carreiro. Peão Carreiro. Morreu. Morreu também. Depois ele gravou com o Ronaldo Viola. Morreu. Morreu também. E aí eu fui cantar com ele. Rapaz, tá, comecei a arrumar uma perrenguice, uma cramura, uma gemura. Eu comecei a adoecer, eu vazei na braquiada. Aí voltei no parceiro e falei, vamos continuar a nossa duplinha aqui. Mas é um grande amigo nosso, o Praiano. Tem uma história que você contou, né, antes de começar, aqui, antes de começar a gravação. Você foi cantar numa rádio? Exatamente, eu cheguei com o Praiano na Rádio Terra, lá em São Paulo. O Valdeci, na época, Valdeci Pinheiro, se não me engano. Nós chegamos, ele falou, tá vindo aí o Praiano com a sua quarta vítima. Falei, Deus o livre. Rapaz, e parece que o rapaz morreu um pouco tempo depois também, né? Pois é. Falou isso. Aí o Praiano falou, rapaz, eu vou arrumar um bem novinho agora, que é pra morte ficar mais difícil de morrer. Ele pegou o Rodrigo Matos, que não tem nem 30 anos. Mas é um grande artista, o Praiano, o cara que ficou na história, sem dúvida nenhuma, na história da música caipira. Verdade.
Baratinho, e você, antes de formar a dupla, tem uma história aí como músico, acompanhando grandes artistas também, né? Como é que é isso? Verdade, eu fui músico do Barreirito. Do Barreirito. 2 anos. Depois do Barreirito, fui músico do Teodoro Sampaio por 18 anos. Olha só, bacana. Tem sido uma história bem... Uma trajetória bem longa também, viu? Tocou pra bastante gente. Tive um grupo de música gaúcha também, né? Tocando as músicas Galdéria, como diz o nosso amigo, isso, né? As músicas raiz gaúcha, né? Então tive essa formação também de um grupo de músicas gaúcha, então foi muito legal. É muita estrada. Muita estrada também. Muita estrada. Mais uma moda pra gente? Vamos lá. Vamos lá, essa é uma música até... Como é que eu vou dizer? É uma música engraçada, engraçado. Curiosa. Chama-se Cinquentão, é do nosso CD, uma das mais tocadas. Tá no nosso CD aí, hein? Isso! Chegou cheia de graça, muito linda e charmosa. Fiquei hipnotizado, meu Deus, que mulher gostosa. Das pernas bem torneadas, cinturinha de vilão. O traseiro avantajado e turbinas de avião. Aquele monumento dando mole pra esse gato. Eu falei comigo mesmo, hoje é essa que eu traço. Fui então me aproximando com panca de garanhão. Pensei é hoje, num minutinho de prosa, ela levou meu cinquentão. Meu cinquentão, cadê o meu cinquentão? Eu só tinha cinquentão, ela levou meu cinquentão. O L5 pensou que tava passando. Eu fiquei sem cigarro e sem dinheiro pro busão. Tive que voltar a pé, foi a maior pagação. Ô gatinha safadinha, faz assim comigo não. Se não for fazer festinha, devolva meu cinquentão. Meu cinquentão, cadê o meu cinquentão? Eu só tinha cinquentão, ela levou meu cinquentão. Fiquei Durango Kid com a cara de bobão. E quando ligo pra ela é aquela embromação. Celular fora de área, não atende a ligação. Ou está na TPM, ligo em outra ocasião. Meu cinquentão, cadê o meu cinquentão? Eu só tinha cinquentão, ela levou meu cinquentão. Abro a... Ô Jean, vou cantar mais uma moda? Vambora. Bom, eu queria convidar e falar uma coisinha ali do Valentim, convidar ele pra tocar o violão, vai tocar com a gente. E o Valentim, que é um especialista em bases, né? Isto, bases. Costuma ver muito os solistas serem aplaudidos. E o pessoal que tá na base nunca é lembrado, né? Vai fazer igual mineiro, não tem base, não. Mas se não tiver base, não tem base, né? Mas eu dou tanto valor no basista quanto no solista. Com certeza. Porque não existe um solo bem feito sem uma boa base. Com certeza, né? Isso é verdade. E eu vou aproveitar que você é um excelente basista, você vai fazer uma base diferente aí no... É, a base, acompanhando você com a base, o estilo chama chamarrita. Chamarrita, que é o ritmo do sul, é isso? O ritmo do sul. Gaúcho, é isso? Mas bate, gaúcho. Por demais, Galdério por demais. Então vamos lá, o grande clássico, né, da nossa música sertaneja.
que é o Saco de Ouro de Paraíso, José Caetano Erba. Vamos lá? No saco de estopa do Imbira amarrar, eu tenho guardado a minha paixão. Uma bota velha, chapéu cor de ouro, bainha de couro e um velho facão. Tem um par de espora, uma meia e um laço, tem unhal de aço e rabo de tatu. Tem uma guaiaca ainda perfeita, caprichada e feita só de couro puro. Do lampião quebrado só resta um pavio, pra lembrar o frio eu também guardei. Um pelego branco que perdeu o pelo, apesar do zelo com que eu cuidei. Também um cachimbo de cano do lombo, quantos pernilongos com ele espantei. Um estribo esquerdo que eu guardei com jeito, porque o direito na seca eu quebrei. Nota fiscal já toda amarela, da primeira cela que eu mesmo comprei, lá em Soledade, na casa da Cinta, 230 na hora eu paguei. Também o recibo já todo amassado, primeiro ordenado que eu faturei, é a minha caia no saco amarrado, canto encostado que eu sempre guardei. Pra mim representa um belo passar, a lida de gado que eu sempre gostei. Assim enfrentei o trabalho duro, eu fiz meu futuro sem violar a lei. O saco é relíquia com meus apetrechos, não vendo e não deixo ninguém pôr a mão. Nos trancos da vida segurei o taco, e o ouro do saco é a recordação. Bom, depois desse modão, cabe um cafezinho, cara. Lá no Paraná, o povo gosta de café também, demais, igual aqui. Demais, né? O Paraná cresceu a base do café, né? Então, no oferecimento do Recanto Cupim, vamos ao nosso cafezinho? Nós vamos para mais um rápido intervalinho comercial. Daqui a pouquinho estaremos de volta com mais prosa, café e viola. Estamos de volta com o nosso prosa, café e viola, diretamente aqui do Recanto do Cupim, no Complexo Galo Branco. No último bloco, mas dá para ouvir mais um pouquinho, né, de Peão do Vale, Valentim, do Plão lá da região de Londrina. Lá de Londrina, né? Isso, isso. Norte do Paraná. Então vamos cantar uma moda que, inclusive, foi a minha primeira composição. Eu fiz homenageando a cidade da qual eu surgi cantando, que é Ivaiporã, lá no Vale do Ivaí. E chama-se Princesa do Vale. Lá, vamos lá. Música.
É no Vale do Ibaí que o meu coração ficou. E morrendo de saudade aqui distante estou. Hoje vou seguir viagem e chego amanhã pra cair nos braços dela em Ibaí Porã. Vivendo assim tão distante, saudade vai me matar. Eu vou pra terra querida do meu rico Paraná pra rever os meus amigos. Tenho pressa de chegar e pra princesa do vale feliz eu vou cantar. Oh, meus amigos, a paixão continua grande. É no Vale do Ibaí que o meu coração ficou. E morrendo de saudade aqui distante estou. Hoje vou seguir viagem e chego amanhã pra cair nos braços dela em Ibaí Porã. Essa tá no CD, né? Também tá no CD. CD também. Bom, tem uma história que vocês contaram pra mim também, que é antes, né, de Peão do Vale e Valentim, na época de Peão do Vale e Praense, que é boa demais. Conta pra gente aquela história do... É verdade. Tinha um show marcado também aqui na região, né? É isso? Como é que foi isso? É, na época eu tava começando a cantar, tava todo empolgado, né? Aí eu ia conhecer Minas Gerais, né? O Praense vendeu um show em Ituiutaba. Ituiutaba. Inauguração de uma lanchonete, dançante, coisa assim. Tá, e lá fomos nós com os músicos. Chegou lá, o homem falou, ai, Praense, vocês estão passando por aqui, vocês estão fazendo algum show na região? Eu falei, não, a gente veio fazer o show. Falei, não, mas o show é sábado que vem ainda, velho. O caboclo tava tão ansioso para fazer o jogo, foi uma semana antes. Aí perdemos a viagem, é claro, né? Bom, estamos quase no finalzinho do programa, mas eu quero ver vocês cantar mais uma moda pra gente. Porque tá muito bacana ver vocês dois cantar. Ah, é, então vamos fazer aqui uma música de uns amigos nossos, uns meninos... que começaram lá em Cuiabá, hoje é sucesso no Brasil todo, que é o João Carreira Capataz. Pequi de Goiás, aliás, é pra acabar, né? É pra acabar com Pequi de Goiás, é pra roer todo o queijo de Minas, é pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina é pra acabar com o Pequi do Goiás, é pra roer todo o queijo de Minas, é pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina, essa paixão é quente, parece até Cuiabá. Tô parceiro igual criança e tá conhecendo o mar. Tô feliz demais da conta, agora o peito desconta as dores que já sofreu. É fogo na gasolina, o amor desta menina em mim bateu, valeu. É pra acabar com o Pequi do Goiás, é pra roer todo o queijo de Minas, é pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina, é pra acabar com o Pequi do Goiás, é pra roer todo o queijo de Minas, é pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina, é pra acabar com o Pequi do Goiás, é pra roer todo o queijo de Minas, é pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina,
vida. Estamos chegando ao finalzinho. Que eu pena. Queria agradecer demais a vocês, Peão do Vale e Valentim, tá, por ter abrilhantado a nossa festa aqui. Rapaz, nós é que somos muito gratos, né, por esse espaço maravilhoso aqui. Mostrar nosso trabalho para Franca, São Paulo, Brasil e o mundo através da internet. E um prazer muito grande conhecer você, uma pessoa verdade. Muito humilde, um grande músico. Nosso amigo aqui também. Jean. Marcos. A produção aí, o Ademir lá, e o Marcos. Esperamos voltar em breve. Um abraço do Peão do Vale. Obrigado. E o abraço do Valentim. Até a próxima, se Deus quiser. Foi um prazer imenso estar com vocês. Que Deus abençoe e cada vez mais sucesso para vocês. Amém. Tomara que o Prosa Café e Viola pode ter dado mais um empurrãozinho aí na carreira de Peão do Vale e Valentim. Com certeza. Dessa forma, então, estamos chegando ao finalzinho do nosso Prosa Café e Viola de hoje. Eu queria agradecer a você de casa pela companhia de sempre, você que nos acompanha pela Nova TV Franca, canal 9, você que nos acompanha pela TV RP, também canal 9 de Ribeirão Preto, e você que nos acompanha mundo afora aí pela internet, né, no site www.tvpublica.com.br. Tá? Você que gosta do Prosa Café e Viola e quer acompanhar uma gravação do Prosa Café e Viola ao vivo aqui no Recanto do Cupim, é só vir aqui nas terças-feiras, tá? Toda terça-feira, a partir das 20 horas, né? Agora, você que quer ser um parceiro do Prosa Café e Viola, é só entrar em contato com o Aldemir Prado, tá? Nos telefones 9256-3267 ou 3406-3933. É isso aí, venha pra cá divulgar sua marca aqui no Prosa Café e Viola. Nesses mesmos telefones você pode também contratar o show de Ronaldo Sabino. É isso aí, leva a gente para tocar aí no seu evento, para tocar a nossa viola aí na sua festa. E para encerrar o Prosa Café e Viola de hoje, vamos com o sucesso do shot nordestino, né, do Grande Lua e de Humberto Teixeira, um shot que se chama Meu Pé de Serra. E para isso nós vamos contar também com a participação do grande Matheus Duarte, né, que acabou de chegar aqui na gravação. Vamos lá? Meu Pé de Serra, Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira. Lá no meu pé de serra deixei ficar meu coração. Ah, que saudades tenho, eu vou voltar pro meu sertão. Lá no meu pé de serra deixei ficar meu coração. Ah, que saudades tenho, eu vou voltar pro meu sertão. No meu roçado eu trabalhava todo dia, mas no meu rancho tinha tudo que queria. Lá se dançava quase toda quinta-feira, sanfona não fartava e tome shot a noite inteira. O shot é bom, se dançar, a gente gana cabocla sem sortar. Um passo lá, um outro cá, enquanto o fole tá tocando, tá gemendo, tá adorando, tá fugando, reclamando sem parar. Lá no meu pé de serra deixei ficar meu coração. Ah, que saudades tenho, eu vou voltar pro meu sertão. Lá no meu pé de serra deixei ficar meu coração. Ah, que saudades tenho, eu vou voltar pro meu sertão. No meu roçado eu trabalhava todo dia, mas no meu rancho tinha tudo que queria. Lá se dançava quase toda quinta-feira, sanfona não fartava e tome shot a noite inteira. O shot é bom, se dançar, a gente garra na cabocla sem sortar. Um passo lá, um outro cá, enquanto o fone tá tocando, tá gemendo, tá chorando, tá fungando, reclamando sem parar.